Salve galera, bem-vindo ao canal do Cinema Racing. Dá um salve aí, Diegão. Beleza, rapaziada? Estamos com o que hoje, Alexandre? Com a NMAX 2021? 2021. 21 aqui, das mais novas, né? Liga a bichona aí, ô Diego. Não, foi pro lado aqui. Não sabe nem ligar, essa aqui é novidade. Novidade na casa. Aí, vou ligar. Olha o barulho da jabiraca, como é que tá. Tá sem barulho. Então a gente vai fazer o procedimento sempre. Vamos desmontar, deixa eu explicar como o proprietário veio lá de Bragança Paulista, ele vem andando com a moto, perigoso, que a gente não sabe o que aconteceu. Então a gente vai desmontar a parte de cima aqui do rolamento do comando. Geralmente é isso, né? Vamos ver o que a gente vai encontrar aí na NMAX nova, que a gente ainda não tinha pegado. Só serviço simples, né? De troca de óleo, pastilha, mas problema no motor ainda não. Essa moto acho que tá com 58 mil km rodado. Deixa eu ver. No trip 1. Cadê onde muda o trip? Menu. Ó, tem até bateria. Sabia não? 58.783 km rodado. Então vamos desmontar aqui e ver o que a gente vai achar. Bora. E aí galera, desmontamos aqui. Então o óleo a gente viu que tava novo, né? Então desmontamos aqui olhamos o acionador de corrente de comando. Está bom. Tá sem folga. A corrente de comando também tá boa. E logo que a gente desmontou, aqui ó, a folga, ó. A folga excessiva aqui, ó, na escape. Nem colocar o calibre aqui, que tá uma folga gigantesca. O que eu vou fazer? Eu vou regular aqui? Não. Vou desmontar e vou verificar os rolamentos do comando, porque não é normal ficar uma folga desse tamanho. Tem uns milímetros aqui de folga ou mais. Tem uns 2 milímetros de folga aqui, ó. Então não é normal isso. Então não posso só regular aqui e montar, vou perder só tempo. Vamos desmontar aqui, olhar o comando, porque se o rolamento, principalmente de trás, estiver estragado, ele vai fazer o comando trabalhar fora de lugar e aí vai folgar aqui o balancinho, né? Então vamos desmontar aqui para ver o que aconteceu. E aí galera, como falamos, não iria ser à toa que a válvula estava tão folgada, né? Então a gente viu o rolamento, ó, não é ele dessa vez. Na parte do cabeçote lá também não é. Então olha que curioso. Esse aqui é o balancinho de escapamento. E ó a folga aqui, ó. Tá vendo? Não podemos ter essa folga aqui no rolamento aqui do balancinho. Ó, tá vendo? Então tá danificado aqui. Não troca, né? Lógico que deve ter alguém que faça algum esquema aqui para trocar só esse rolamentinho, mas pela Yamaha temos que trocar o balancinho. Então já solicitei o valor da peça. Tá vendo? Tem outros dois, né? Que o de admissão que são duplos, né? Por causa do comando variável. Então ele não tem folga, ó. Não balança nada. Ó, tá vendo? Ele não balança. Então aqui tá balançando, ó. Tá estourado, então por isso tá fazendo barulho, por isso tá com folga. Eu vou verificar ali se não marcou a válvula. Acredito que não marcou. E passei pro proprietário, a moto já tem 58 mil, né? Pra tá fazendo a troca preventiva dos rolamentos. Os rolamentos não estão estourados, mas aí é com ele, né? Porque a gente como profissional também tem que se precaver, porque é bem típico da problema disso aqui, a moto é rodada. Aí a gente monta, passou 2 meses, estoura o rolamento. Ele vai falar que tá na garantia. Eu vou falar que não tá, que ele não trocou. Então se a gente aconselha a troca, se estourar, ele já tá ciente que pode ser que estoure, né? Então é bom trabalhar assim. Se ele não quiser trocar, não tá estourado, não tá com folga, aí é com ele. Se ele quiser arriscar, quem tem que arriscar é ele, né? Não a gente profissional. Porque às vezes tem gente que depois dá problema no rolamento e ele quer a garantia. E a gente não pode, né? A gente mostrou que o problema não é nessa peça, o problema tá naquela. Se dá problema depois dessa peça, eu não tenho culpa, né? Então a gente trabalha nessa linha aí de raciocínio e graças a Deus a gente não tem muitos problemas com
com o cliente, justamente por oferecer já, fazer uma troca preventiva, trabalhar assim, porque o cliente acaba entendendo. Se ele não quiser fazer, acredito que não vai dar problema tão cedo. Mas se ele não quiser e der problema, ele vai falar, pô, bem que o Pedro falou. E ele não vai vir aqui querendo garantia e tal. Isso gera um estresse, né? Então, vamos ver quanto que custa esse aqui. Peça de Animax não é barato. Quanto será que vai ser? Eu chuto que deve ser uns R$500 uma pecinha dessa. Vamos ver. E aí, galera, a Animax 2021 chegou o balancinho aqui da Yamaha. Achei interessante que veio com pelo menos com o parafuso e a porta aqui. Então, vamos abrir aqui. Então, um balancinho novinho, ó. Sem folga aqui, tá vendo? Bem justinho a diferença pro outro. Ó. Ó. Opa! Então, um problema a mais a Animax aí. O proprietário não vai querer trocar os rolamentos, selo da bomba. Como o problema era só no balancinho, ele optou por não trocar. Eu sempre recomendo já trocar o... Tá vendo? O rolamento na minha mão aqui, ó. Não tem folga nenhuma, ó. Não tá calejado, nada. Mas eu sempre recomendo trocar, porque isso aqui dá problema. Então, o proprietário não quis trocar. Nem o rolamento, nem o selo da bomba, nada. Torcer aí pra não dar problema. Então, montar agora os balancinhos novos, ou balancinho novo, né? E ver como é que vai ficar o barulhinho da moto. E aí, galera, essa aqui é a Animax que a gente tá fazendo o motor, né? O motor não, né? Trocou o balancinho. Ela ligou e pegou falhando. E olha o que acontece muito nas Animax quando ela tá falhando. Vamos ver se a câmera vai conseguir registrar. Vamos lá. Cadê o botãozinho? Opa! A câmera não pega. Ó, saiu um pouquinho ali de faísca, deu pra ver? Mas o cachimbo tá passando faísca pra cá, pra esse ferrinho aqui, ó. Então a gente vai fazer a substituição do cachimbo. Esse cachimbo aqui é caro, é ruim de achar, não tem para entrega muitas vezes. A gente vai utilizar o da CG 150. Ah, galera, colocamos o cachimbo da CG 150, vou te falar que fica melhor que o original. Vamos ver agora se a moto vai funcionar, né? Oh, acordou. Aproveitando o barulhinho que ela ficou. 10. Vamos dar um rolê com ela agora. E aí, galera, nem parece que a motinha tá ligada, hein? Ó, o barulhinho ficou bem silencioso mesmo. Ó, sereninho. Essa moto aqui a gente nunca mexeu tanto, né? Da mais nova. Então, eu nunca nem tinha andado. Então, uma temperatura, nunca tinha reparado. Quando acelera mais, aciona que liga a válvula VVA, ela aparece no painel, também não sabia. E deu erro na ABS, né? Então, motinha show de bola. Tem diferenças para mexer, muda algumas coisas, né? Bomba de água muda. As peças internas ali até que são iguais, aparentemente, né? Não fez motor. Mas, motinha da hora aí, diferenciada. Então, isso aí, motinha finalizada. O proprietário é lá de Bragança, Paulista. Veio até aqui com ela. Então, isso aí, a motinha pronta. Demorou porque teve que encomendar a peça na Yamaha. E a princípio não ia ter a peça, estava em BO. Depois saiu de BO, deu para encomendar. Então, Animax tem que ter uma paciência que demora para chegar as peças. Beleza, galera? Mais um videozinho de Animax aí, de barulho. Esse aqui foi diferente, né? Geralmente é só rolamento de comando, Esse aqui, o defeitinho diferente para vocês. Valeu? Galera, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, ajuda a gente a crescer o canal, dá aquele like. E valeu, abraço.